Esse é Rafinha. Lá vem Flamengo, querendo o terceiro para terminar bem o jogo. Arrascaeta de bicicleta! Gol! Lá no meio está o Romero. Edilson fez o cruzamento no jogo da esquerda. Marloni mata no peito! Boca do gol pro Fernandão, bicicleta, que golaço! Tomou na bola, mas é vantagem, Ricardo Goulart devolveu, Everton Ribeiro, deu um chapéu, bateu, golaço! Carlos Roberto passou, Tupanzinho levou, pediu Marcelinho, deu para Marcelinho, chapéu no zagueiro, vai fazer o golaço! Ele tocou pra ele, Cristian de primeira pra Alex, dominou, fitou, que golaço! E bateu, fitou, goleiro, e que golaço! E que golaço! Eita, aquilo ali do Nilmar, tentou chegar, desequilibrado, levou vantagem, cortou, bateu! Gol! Siga uma sobra, deu na fogueira, o Guinhaço perdeu, o Dagoberto ganhou, drible da vaca no Bolívar, vai fazer um gol de placa, tá na área, bateu por cobertura, gol de placa! Olha a arrancada do Neymar, entra na área de novo, passou pelo marcador, que é o Júnior César, bateu! Gol! Marcos Rocha. Pro Ronaldinho no meio-campo, passou pelo marcador, vai embora o Ronaldinho, Marcos Rocha tá na direita, Ronaldinho entrou na área, levou pro pé direito, buscou o drible no canto, gol! Luizão vem na marcação, vai o Lene, é muito habilidoso, cortou na frente, que lance do Lene, é no chuta livre, driblou mais um, pintou, golaço! Toca na frente, girou o Elkerson de longe, que chutaço! É golaço! Subiu o Rafael Carioca, bola apertando com o São Paulo, tentativa de fora! Que golaço! Que golaço! Chave! Vamos ver o Morales que parte pra cima, devolução do Oliveira, bola pro Oliveira! Rede! Gol! Deixa um ótimo passe! Souza acelera o jogo, Jonas pede Souza pro gol! Gol! Gols para poder garantir a sua... Olha que golaço! Que golaço! Que virada! Que visão! Deixou Marcelo Cordeiro na cara do gol, tocou por cima. Que golaço! Área, Alexandre contra quatro marcadores. Alexandre, meia lua do Eli Carlos. Tá na área, faz por cobertura, gol de gênio! Cruzamento para a área, Alex domina por cobertura! Gol! Pode levantar, preferiu tocar atrás, De La Torre, ajeitou, limpou, perna esquerda, perna direita, golaço! Tocou de canhota e fez! Gol! Recebeu na área, aí o Gaúcho por cobertura! Gol! E... que golaço! A bola vem em curva, a bola aberta. Dominou Lincoln! Gol! De fundo, lá vem cruzamento, a bola muito forte, somada, golaço! Do cruzamento, Marco Antônio Bonito! Gol! Escapou bem, hein? Partiu pra cima do Daniel, ganhou e lançou o Marcelinho. De pé esquerdo, que golaço! Gol! Boa jogada por dentro, Bruno Henrique girou pra cima da marcação, tocou pro Danilo, de calcanhar, que jogadaça, Luca, golaço! Vamos!
jogo, tive a impressão de um puxão de camisa do Galhardo no Thiago. Maicon. Pedro Rocha, Maicon. Luan. Wallace, sai jogando bonito. Sai no toque, é perigoso o Grêmio, tem lançamento. Juliano, condição legal. Lá vem o Grêmio com o Juliano na entrada da área. Ajeitou, faz o toque pro Douglas, olha o gol! Gol! Pode chegar de novo o Atlético agora. Denis Marques limpou o lance, foi pra cima. Denis, que golaço! Gol! O Atlético, Denis Marques vai. Mais um, que jogada espetacular, Bernardo bateu pro gol! Gol! Já botou na frente, passou pelo Vitor Júnior, pedalou e Yuri, perna esquerda, tentou fazer o giro, passou, que jogada, que golaço! O Cui vai à frente, Rebeleiro, grande lance, Rebeleiro, olha o gol! Gol! Condição boa para Romário, vai para cima da marcação, grande drible, que golaço! Tá meio confuso ali a superfície. Arriscou bonito! Voltou o Eusébio, levou pro pé esquerdo, tentou bater dali, que golaço! Mais atrás da entrada da área, Claudinho de calcanhar, William Correia! Gol! Entra o Ronaldo livre, e rapaz, segura o homem, rapaz Ronaldo, feita a fita, Fábio Costa, bola no gol, por cobertura, bateu! Adriano, pede convite. Na frente o Pet pro Adriano, que bola, Adriano por cima, que golaço! Sentava de cabeça pro Juan, ficou pro Ganso, olha por cobertura! Gol! Ó o Zé do gol, limpou, tentou limpar de novo, Henrique caiu sentado, Zé deixou mais um no chão, que isso, que categoria! Gol! 45 agora, Roberto. Golaço sensacional de Roberto! O Donato insistindo, certo, vem ali o Goianés, a bola pra ele, a tabelinha na entrada da mata. Olha ali, lindo lance, golaço! Olha o Dátulo, que drible, levou pra esquerda, gol! Edmundo, olha a finta do Edmundo, maravilhosa! De novo com o Thiago Neves. Dodô vai bater de primeira. Que golaço!